Olá, tudo bem? Como vocês estão? Bem, estou aqui em Pokémon Lost Silver. Sim, tá dando umas travadas aqui, com certeza, né? O lag nunca ajudou eu nessa vida. Vamos lá. Então tá, né? Vamos ver. Nem sei mexer. Vamos lá. Temos anos. Legal. Vamos ver aqui. L. Tá. E. A. V. E. Live. Zindacru chamado Hurry. Rápido, livre, sai rápido, alguma coisa assim. Ah, pera aí. Vamos ver o pack. Tem nada. Pokégear. Não tô em lugar nenhum. Vamos. Eu tô rico. Tô rico. Haha. Vamos lá. Pô, não deu certo. Pera aí. Oh. Posso salvar? The game cannot be saved now. Ah, tô de brincadeira. Tá, sai. Não dá. Ah, tem alguma coisa aqui, vamos ver se rola. Morto, quase morto. Flash. É claro, é claro. Vamos. Vamos lá. Legal, legal. Consigo mexer por quê? Ah, tá. Então tá. Ai. Turn back now. Não vou voltar não. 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 Hell yes. Você com meu hoodie. Hã? Estou andando para trás. Moonwalk. Olha, eu tô vendo que tem que cortar esse vídeo, sabe por quê? Porque, ó, tá travando. Ó, olha isso aqui. Ó, como é que tá travando. Não sei como que um joguinho simples de Game Boy Color trava desse jeito. Isso porque, ó, quando não tá gravando, ele tá normalmente, tá andando lisinho, lisinho. Mas quando começa a gravar, negócio dá um lag. Ó, lag horrível, lag bosta, lag cocô, lag merda. Oh. Ah, que horrível. Ótimo. Vamos ver aqui. Desce. Nossa, que bug satânico. Ah, o controle não muda. Só muda a movimentação do personagem. Tipo,
Olha, eu tô controlando ele agora, pra baixo, ele tá indo pra baixo. Mas o personagem, ele tá tipo pra cima. Que nem agora, agora eu vou pra esquerda. Mas o personagem parece que tá indo pra direita, entendeu? É meio que bug satânico. Vamos lá. É aqui o final, né? Encontrei eu mesmo. Ótimo, eu sou rico pelo menos. Nossa, os outros. Ai, barulho. Please has. Ah, please. Please. Vamos ver Pokémon. No. Status D E X X D X X um type posing pela metade, um please e um ovo. Então tá, né? Então tá. Please ask P. Ótimo. Faleceu. Ai, ai. D. E. N. Deni. Dene. Dene um egg. Tá, Dene e um egg. Que é Dene? Amo essa música. Nossa, adoro. Tive até que abaixar essa merda, tão alto tava. Tá, entendeu? Acabei de dar a volta no negócio. Burro. He's about. Ai, caramba. Status. D. E. N. Y. N. E um sinal tranquilo. Deve ser sem nome. Então tá, né? Ah, tô com medo de essa graminha aqui. Nada. Casa tudo bugado ali, como sempre. Eita. Oi, tudo bem? Deixa eu me desbugar aqui, peraí. Fale comigo. Fale comigo. Você tá me ignorando. Por favor, não me ignore. Eu estou muito sozinho. Ai, eu estou muito sozinho, não me ignore. Então vem cá, você é um Feraligatr. Acertei? É o Feraligatr. É a voz do Feraligatr. É a voz do Feraligatr. Assim é. Assim é. É um Feraligatr sem olho. Ai, o fone acabou de machucar meu ouvido. Nível 90. Então vamos lá. Tá com Anou. Go Anou no meu Dene. Aham, tá aqui o sim da Quill. Fight. Eu vou usar essa aqui.
feel sleep. Nightmare. Por que um Cyndaquil tem um nightmare? Tá, usa o nightmare. Enemy has a nightmare. Enemy teve um pesadelo. Enemy is fast asleep. Continua dormindo. Faleceu. Totodile. Tchau. Enemy fainted. Desmaiou. Fala comigo agora? Even. Tá. Então vamos dar uma subida aqui se o lag deixar. Pera aí. Eu conto com os mesmos. Virei um pássaro. Meu pássaro. D. Então tá. D. D. E. Dynasty. Vamos ver aqui. W. Deu? Deu? Entra esse poke. Não, dá pra entrar no poke, gente. Y. Ah, já esqueci os primeiros. Vamos lá. Tem esse aqui? Não. Tem esse aqui, vem cá. H. Isso é um H, né? Desculpe se eu não sei falar anões. Tá, me desculpe. Eu não sou formado no alfabeto anão. Foi mal, tá? Foi mal. Não sei o que é isso. Vou pegar meu chinelinho lá perto da bonequinha. Esqueci. Não tem como mais se decorar. Vem cá. E. Esse aqui não tá formando nada com nada. Um A. Tem uma coisa aqui. Vai. Fazendo com os mesmos. H, I, L, P. Linkin Park. Ele, Linkin Park. Pronto, adivinhei. Quem fez a hack foi o Linkin Park. Crawling in my skin. Too far to lose it all. Oh merda. Tô recebendo mensagem. Da Game Jolt ainda. W. Sei lá. Passarinho de novo, bonitinho. Ah, que kawaii desu. Kawaii desu. Ótimo. Ai, que música linda. W. Ah, é um outro lá.
Who are you? Who are you? Quem é você? Vamos ver. Ops, caralho aqui. Who are you, kid? Quem é você, garoto? Era um passarinho, sabia.